Oi, meninas! Oi, eu aqui de novo. Já tem um tempinho, né, como tenho gravado o vídeo. Mas eu vou fazer uma resenha bem rapidinha, gente, desse esmalte aqui, ó. O azulzinho clarinho do Eu, né? Da marca Eu, da linha, na verdade. Da linha Eu, Gabriela. Eu acho que, se não me engano, gente, é Pagrecci. Uma coisa assim, Pagrecci. E ganhava, eu ganhei ele, não passou, ganhou, né? Que era ele, esse azul clarinho e o escuro. Depois eu vou fazer, gente. Quando eu usar, eu não ia fazer resenha, porque tem muita resenha desse esmalte. Aí eu não ia fazer, né? Mas, gente, quando eu pintei, olha a minha unha. Quando eu pintei, eu me apaixonei. Deixa eu ver se foco pra vocês, gente. Ó, eu não limpei meu óleo esborradinho, tá, gente? Eu acabei de pintar, nem tirei o borrado ainda. Me apaixonei. Eu não dava nada pra esses esmalte, viu? Eu nem gostei. Quando eu vi na revista, eu nem me apaixonei por ele. Aí tinha um passou, ganhou. Eu falei, vou pegar. Aí peguei e amei. Quando eu pintar com outro escurinho, eu vou mostrar pra vocês, gente. Olha, que lindo. Tá? Essa zoadinha aí, tá, gente? É da minha TV que tá ligada. Mas vamos ignorar a zoadinha, tá bom? Olha aqui, ó. Que linda, gente, ó. Gente do céu, olha só. E eu que sou branquinha, ó. Combinou, ficou muito lindo. Deixa eu mostrar outra mãozinha pra vocês. Ó, eu nem limpei o borrado ainda, tá, gente? Ainda tá borradinho, eu tô sozinha, então eu pintei agora, ó. Gente, o que falar desse esmalte, gente? Gente, eu amei de verdade. Super indico pra comprar, tá bom? Esse esmaltezinho aqui, ó. É a mesma corzinha, tá vendo? Ele é fraquinho, é. Você passa, mas também não demora pra pegar a cor, não, tá? Aqui é duas camadas. E ficou lindo, maravilhoso, gente. Olha só, vou botar de longe, porque de perto não dá pra ver tanto. Olha só. Ó. Nossa, gente, é muito fofo. Eu nunca tinha comprado uma cor assim que eu me apaixonei de cara, não, hein? Eu sou meio complicada, na verdade. Quando eu compro as coisas, pra mim gostar, queridas, demora um bocadinho, viu? Mas esse eu gostei de cara, muito fofo. Tá, eu queria mostrar as duas mãozinhas juntas, mas não vai dar, gente, porque eu tô com a mão só. Tá? Olha só, na gente, muito lindo. Então eu super indico as meninas que querem comprar, que tá com dúvida. Olha só que lindo, que maravilha, que esmalte mais lindo. Olha aqui, gente, ó, com a mesma corzinha, né? Porque tem esmalte que a gente compra, né, gente? E é uma cor linda e quando põe na unha não fica a mesma cor. E esse é uma maravilha. Ou então você tem que colocar muitas camadas, tá? Mas eu amei, me apaixonei. É muito lindo, gente. Olha só que amor. Então, assim, eu super indico, gente, pra vocês. Comprem, que ele é lindo. A cor dele é maravilhosa. Vocês vão amar. É um azul perfeito, tá bom? Vocês vão gostar. Não, seca super rápido, tá? Ó, pintei agora, gente. Eu não ia gravar. Quando eu olhei que eu me apaixonei, eu disse, tenho que gravar pra mostrar pra minhas escritas, né? Mas é muito, muito, muito fofo. Não só pra minhas escritas, como pra todas vocês que vai ver esse vídeo, tá bom? Olha só, gente, olha. A minha câmera não é muito boa de focar, não. Mas ele é muito, muito fofo. Olha só. É aqui, tá? É o Gabriele, tá, gente? Deixa eu ver direitinho pra dizer pra vocês. É o Eu, né? A linha Eu, Gabriela Pagrisse, tá? Pode comprar, eu super indico. E esse esmaltezinho aqui está aprovado. É muito lindo, gente. Tá? Eu depois, quando esse esmalte estiver, né? Vou passar um tempinho com ele. Quando eu tirar, que eu pintar com o outro, eu vou gravar pra falar pra vocês se a cor é bonita. Pra mostrar pra vocês ver se é bonita mesmo. Tá bom? Fica com Deus, essa é minha resenha. E please, antes de terminar o vídeo, tá? Deixe sua curtida, gente. Você que está vendo esse vídeo agora, deixe sua curtidinha, se inscreve no meu canal. Quem se inscreve no meu canal sabe que eu vou lá no de vocês, visito, tá? Tem vezes assim que eu tô em casa, já tô pra desligar minha internet, aí chega uma mensagenzinha. Aí eu vou lá, olho o que se inscreveu, visito o canal da pessoa também, comento, tá bom? Eu faço mesmo, porque um ajuda a outra, na verdade, amadas. Então não esquece, tá bom? Se inscreve no meu canal, deixa seu like e deixando um recadinho, tá bom? Amanhã vou gravar o vídeo da abertura de caixa da Avon, tá bom? Pra vocês. Então amanhã já tem vídeo novo aí, tá bom?
E deixa mais outro recadinho, claro, né, amadas? Ó, amei, tô apaixonada por esse esmalte. Vou fazer uma resenha, gente, dos batons. Vai ser uma resenha só de batom. Vai ser os batons da Avon e da Jequiti. Então eu vou falar, tá bom? Vou falar tudo. Se eu gostei, se eu não gostei, a resenha vai ser top, tá bom? Então eu conto com a ajuda de vocês para divulgar meu vídeo, para deixar a sua curtida e se, claro, né, se inscrever no meu canal. Não esquece, amada, se inscreve no meu canal. Tô esperando você e vai ser um prazer ter você no meu canal, tá bom? Beijos e quero agradecer às novas inscritas do meu canal e a todas as inscritas. Eu sempre quando eu posso eu vou visitar, né? Vou lá no canal delas, visito, curto o vídeo, comento. As minhas inscritas sabem que eu faço isso mesmo, tá bom? Então vamos lá, deixa seu like, se inscreve no meu canal e deixa seu joinha, claro, né, gente? Não esquece do joinha que é o principal. Olha. Então foi isso, gente, minha resenha desse esmalte maravilhoso, tá bom? Fica com Deus, beijo e tchau, gatas. Beijo, beijo.